Sobe o som, eu tô legal. Na hora boa, na hora sagrada, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, você já sabe, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce e Vale do Lítio. É destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Vem, vem, vem! Balanço geral com Nicomedes Felício. Isso mesmo, eu aqui, você aí, essa parceria que deu certo. Graças ao bondoso Deus, né? Não me abandone, vem comigo! Terça-feira, 9 de janeiro de 2024. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando a região do bairro Vila Isa e próxima à ponte chamada Ponte São Raimundo. Dá pra ver um pedacinho do rio e o aguaceiro e chuvarada. É! Tem também imagens ao vivo da câmera que fica instalada no prédio da emissora TV Leste, aqui na Vila Rica, mostrando a BR-116, à direita o bairro São Raimundo e ao fundo a região central de Governador Valadares. Dá para ver um pedacinho do centro, né? A temperatura pode chegar a 34 graus, umidade relativa do ar varia entre 62% e 98%. Viva Governador Valadares, viva o Leste, o Nordeste de Minas, né? Eu quero agradecer você que está com a gente na fanpage do Facebook. É sempre bom cumprimentar, né? É você que está seguindo a gente na rede social, no Instagram da TV Leste, no meu pessoal. Continue com a gente. Você pode interagir participando do Balanço Geral através do nosso canal de interatividade. O DDD é o 33 99 111 14 43. É o WhatsApp para você falar com a gente aqui. Vem comigo porque tem informação no ar e o balaio tá cheio, ó.